O horário de funcionamento das unidades de atendimento integrado vai ser alterado durante os jogos do Brasil na Copa do Catar. Neste Castro vai trazer as informações para a gente agora. Neste, muito boa noite para você, para o pessoal de casa se programar, até porque a estreia da nossa seleção já é quinta-feira. Qual será o horário de funcionamento? Boa noite, Lorena. Boa noite a todos. O pessoal de casa tem que ficar bem ligado, porque as unidades de atendimento integrado, as UAIs de todo o estado, vão funcionar, mas com o horário alterado, como você diz. Então, Belo Horizonte, aqui na Praça 7, Venda Nova, Barreiro. Na cidade de Betim, Contagem, Governador Valadares, Juiz de Fora, Montes Claros, Uberlândia e Varginha. Naqueles jogos, por exemplo, quinta-feira e dia 2 de dezembro, que os jogos são às 4 horas da tarde, vai funcionar de 7 horas da manhã até às 3 horas da tarde. Nas demais localidades, de 8 horas da manhã até o meio-dia. Isso vale para os demais jogos, caso o Brasil passe para as próximas fases. Lembrando ao pessoal de casa que o serviço UAI é feito através de agendamento e também disponível aí para os canais digitais. Que o pessoal consiga fazer a programação certinho, né? Já está preparada para a torcida aí, Inês? Muito, Lorena, muito. Tô ansiosa, diria. Ansiosa? Será que o Hexa vem esse ano? Eu estou iludida. Eu também estou, inclusive, estou de verde e branco aqui, já na expectativa pro Hexa. Daqui a pouco eu te chamo para você trazer mais informação pra gente. E olha só, a Black Friday vem aí, ela é sinônimo